Estamos de volta com o seu programa Aqui Tem. Muitíssimo obrigado pelo seu carinho. Você que assiste a programação da TV Norte Amazonas e também o programa Aqui Tem. Todo sábado, 8h45, você tem esse encontro com dicas, variedades e, é claro, a tua participação. Eu estou aqui no melhor lugar, eu estou aqui no Teatro Amazonas. Daqui a pouquinho vou falar para você dessa reabertura, das atividades, tudo que vai rolar aqui até o fim do ano no Teatro Amazonas. Então não sai daí não e chama a família para você conferir tudo isso aqui no programa Aqui Tem deste sabadão especial, hein? Agora é o seguinte, eu fiz uma visita lá no CDL Manaus com o Dr. Ralph Assayag, que é o presidente do CDLM, e nós vamos trazer essa matéria agora para você tirar todas as suas dúvidas. Confere aí! Ao meu lado está o presidente do CDLM, Dr. Ralph Assayag, mais uma vez aqui no programa Aqui Tem. E hoje o programa é muito especial. Especial para você, empresário, para você comerciante, para você que tem a sua empresa e você tem dúvidas. Como faço para participar do CDLM? Olha, é muito fácil. Você pode entrar em contato com a CDL. O nosso portal é a melhor maneira. Você entra lá, já se cadastra. Automaticamente você vai receber uma ligação. Nós temos também os nossos vendedores que vão até as lojas, estão negociando. E isso tudo está trazendo, e quanto mais forte, quanto maior for, e a gente briga aqui por todo o trabalho, junto a deputados, junto a vereadores, junto a tudo aquilo que vai ser de ruim para a nossa sociedade ou para os lojistas, a gente briga muito forte contra isso. Tinham lojas que perderam faturamento, volume de venda. O que é que nós fizemos? Nós compramos um número bem grande de televisores. Independente de ele estar ou não ser associado, porque nós não podemos pensar dessa maneira, nós levamos, inclusive, também aqueles tanquinhos de lavar roupa, e nós levamos 10 cartazes, cupom, um kit completo, e nós dávamos para o lojista, ele vai botar lá, comprando acima de R$50, acima de R$80, conforme ele queira, escrevemos o nome da loja dele, ele vai dar para o cliente o cupom para ele fazer um sorteio dos clientes dele. Com isso, o resultado tem sido muito bom e muitos parabenizando, independente dele ser ou não ser associado. Nós estamos pensando no comércio, nós temos que alavancar o comércio, nós temos que brigar pelo comércio. Conseguimos, com muita briga a nível nacional, que o micro e pequeno não vai precisar mais de alvará de funcionamento. Olha, e nem vai pagar mais o alvará de funcionamento. Isso tudo são trabalho muito forte da nossa confederação, da nossa federação do estado e da própria CDL, para que a gente possa diminuir a burocracia. Nós temos um volume muito grande de serviços. Por exemplo, a indústria, nós já temos hoje em torno de 10% das indústrias do Distrito Industrial já são associados também. Maravilha! Para você que tem essa dúvida, você pode entrar em contato com o CDLM, que tem as redes aí que está na tela, tem Facebook, Instagram, tem o canal também no YouTube, tem o site também, tem a informação para você. Programação de cursos todos. Sim, que a pessoa pode entrar. Também, cursos? Né? Uhum. Cursos, nós temos os cursos online, nós temos o curso presencial, nós temos em company, às vezes ele contrata a empresa, a CDL, para dar um curso para a empresa toda, do faxineiro ao diretor. Nós vamos lá da forma que ele quiser, do jeito, porque nós temos uma seleção de professores de altíssimo nível. Então, tudo isso nós trabalhamos e levamos, inclusive, ao interior toda a área de treinamento. Que compreende também o interior do Amazonas. Total. Também, né? Presidente, muito obrigado pela sua participação. Quero o senhor sempre aqui no programa Aqui Tem. Não tem problema nenhum. Claro que precisar. Dando essas dicas para a gente. Estamos à disposição para toda a sociedade entender as dúvidas que tiverem, onde a gente pode ajudar. Estamos à disposição. E tem mais, esse ano nós vamos ter eleição. Sim. Que votem com consciência para que a gente tenha uma cidade melhor e os vereadores entendam que atrapalhar ou burocratizar a cidade atrapalha você até o seu emprego. Você gostou dessa dica, né? Tenho certeza absoluta. Obrigado, viu? Obrigado pela tua companhia, pela tua audiência. Agora, senhoras e senhores, eu estou aqui no Teatro Amazonas. Ao meu lado está aqui a Sigrid Cetraro, que vai falar um pouco mais sobre esse momento, Sigrid. Bem-vinda ao programa Aqui Tem e voltamos, hein? Muito obrigada. Gostaria de falar com todos os espectadores. Obrigado por estarem na minha casa, na nossa casa, Teatro Amazonas.
E este ano, né, Sigrid, 124 anos, né? Dia 31 de dezembro. Tem gente que não sabe dessa informação. Pois é, né? Pois é. É prestar atenção lá em cima, na pontinha do teatro, lá tem um ano, né? Uhum. Mas aí, entrar no nosso site também. Nós somos um site, né? O Teatro Amazonas tem um site. E o portal da Secretaria também, que lá tem mais informações sobre a gente, né? Curiosidades, coisas bem. Agora vamos falar para os nossos telespectadores, Sigrid, sobre essa reabertura do teatro, né? Das atividades do teatro. Nós retomamos no dia 3 de julho, com visitação aos turistas, por agendamento, com protocolos de segurança sanitária, formando grupos de 10 pessoas somente, no horário de 9 às 15 horas. É um roteiro mais reduzido, para que não houvesse também contato com algumas peças, algumas Sim. coisas do nosso teatro. E a gente tem feito essas visitas e até o momento nós chegamos a cerca de 2 mil pessoas que visitaram o Teatro Amazonas. No primeiro mês a gente fez totalmente gratuito, pra, tanto para turista como para qualquer pessoa que não fosse amazonense, né? Obviamente nossos visitantes, porque normalmente para visitante, para amazonense é gratuito. E no mês de agosto estamos fazendo homenagem aos profissionais de saúde com visitação gratuita também. As atividades aqui do teatro, como é que vai funcionar esse tempo? No mês de setembro a gente retoma os nossos eventos abertos ao público, porém com ocupação limitada, né, de 50% da casa limitada, que são cerca de 350 e poucas pessoas. Gostaríamos de fazer por agendamento, né, para que as pessoas não se aglomerassem. Tudo que a gente não quer, que as pessoas fiquem na fila, naquela expectativa. E com agendamento prévio, viriam lá no nosso sistema, agendariam, e que serão todos os nossos corpos artísticos estarão se apresentando a partir da primeira semana de setembro. Que maravilha! Tem toda uma programação para você. Aqui tem também a cultura, levando essa informação para você, nosso telespectador. Teve lives também, não é isso? Sim, ainda estão vendo lives, né? Até o fim do mês teremos lives aí. E também uma novidade, uma coisa legal, nós resolvemos fazer uma visitação noturna. Olha, né? Que bacana. Também com um grupo de 10 pessoas. De noite é um novo prisma, um novo momento, né? Assim, chegar no teatro no finzinho da tarde, início da noite. Né? Como este. E inclusive aproveitando o ensaio da Amazonas Band, que estará ensaiando aqui e fazer parte também da visitação. Agora, em relação àqueles ensaios fotográficos, aquelas visitações para books, está continuando? Continua ainda? Está acontecendo, está acontecendo, mas com todos alguns protocolos que a gente está adotando, protocolo de segurança, volto a dizer. A pessoa é o mesmo procedimento, entra em contato, envia um ofício para a Secretaria de Cultura e Economia Criativa ou diretamente para nós. E aí a gente entra em contato para alinhar essas coisas. Todo amazonense tem gratuidade na entrada. Isso que é importante falar. Basta, né, apresentar o RG, uma carteira de trabalho, algum documento com foto. E você é muito bem-vindo. Venha conhecer o que é nosso, venha prestigiar o que é nosso, venha valorizar o que é nosso. Pronto. Sigrid, muito obrigado pela tua participação. Eu que agradeço. Você é amazonense, né? Sou amazonense. Com orgulho de estar aqui nesse teatro, que é o mais bonito do Brasil e um dos 15 mais bonitos do mundo. Pronto, Sigrid, muito obrigado pela sua participação aqui no nosso programa. Aqui tem sempre dando dicas para os nossos telespectadores, para a família amazonense também. E eu te falo, viu? Faça uma visita, traga toda a sua família, não precisa pagar, não é isso, Sigrid? Não, amazonense não paga. Amazonense tem gratuidade. Tá? E também, até o fim de agosto, profissionais da saúde que tiverem o seu corém, sua carteirinha, também não pagam, é gratuito. Pronto, obrigado, ótimo sábado para você, bom fim de semana. Programa que tem todo sábado, 15 para as 9 da manhã, você tem esse programa de dicas para você e toda a sua família. A nossa programação, você sabe, né? Maninho Show 12h15, olha, Maninho Show de verão tá demais. E no final do dia, 18h15, você tem o Norte Notícias. Essa é a nossa programação, a programação para toda a família, TV Norte Amazonas. A gente se vê segunda-feira no programa Agora, na Minha Casa Agora, e também Minuto Oferta, a gente se vê aqui na TV. Tchau!